E aí, galerinha do canal Pérez Criador, você aí que é novo na criação de trinca, é isso aí, ó. Primeiramente, se inscreve aí no nosso canal, deixa seu like, ativa o sininho aí para você receber aí notificações de mais vídeos. E hoje o assunto é trinca pistando na roda. É isso aí. Para quem lembra aí, que eu já deixei aqui no canal, eu andei acompanhando aí o Trinca Ferro Elite. E agora estou acompanhando também o Trincaferro Magneto. Magneto está sendo considerado aí um dos melhores do Goiás e o Elite considerado aí o melhor aí de Brasília. Já foi aí várias vezes campeão brasiliense. É isso aí. E eu conversando com os donos ali dos campeões, dos passos que vem se destacando aí com um excelente vigor. Eu fiquei perguntando, e aí, o que que vocês acham aí de pássaros pistando na roda? Primeiramente, você tem que lembrar que se o pássaro começar a pistar muitas vezes na roda, você pode ser desclassificado aí do torneio. Então, o que que você deve prestar atenção? Você deve prestar atenção por que seu pássaro está pistando. A pessoa que observa seu pássaro, primeiramente ela esquece que tudo não se resume à alimentação. A pessoa muitas vezes pensa: ah, eu alimentei meu pássaro, eu deixei meu pássaro aí num ponto excelente, então eu vou levar para a roda. Só que ele esquece que o trinca-ferro é um pássaro de muita fibra. E por ter muita fibra, ele é um pássaro que acaba dependendo aí de fêmea. Alguns pássaros aí que tem fêmea, ele acaba sentindo muito na roda. Se ele não tiver acasalado com a fêmea totalmente, ou se ele não gosta da fêmea. Muitas vezes a fêmea aceitou ele, mas ele não aceitou a fêmea. Ou ele aceitou a fêmea e a fêmea não aceitou ele. Então, você prestando atenção nesse ponto aí, seu pássaro vai render mais na roda. Ele pista por quê? Ele pista porque ele busca um recurso para que ele possa atrair a fêmea. Se você observar aí na natureza acontece muito isso. Os pássaros, eles levam aí uma disputa a sério, mas quando ele vê que ele está perdendo aquela fibra, aquela ordem pro outro, no mato, isso é normal. Eles se afastam daquele local, quer dizer o que? Eles vão tomar um gás ali da fêmea e volta com tudo para tentar ali continuar aí administrando ali seu espaço, ele defender seu território. Então, primeiramente, a gente tem que observar isso. Vários fatores. Segundo fator é que as pessoas esquecem se ele está pistando muito, é sinal que ele pode estar aí precisando de fêmea, ou que está sofrendo alguma coisa, não está pronto totalmente. O que é que acontece quando ele está grossinho? Quando ele está ali grossinho, ou inchadinho, infladinho, quer dizer o quê? Que passou do ponto de fêmea. Então, você tem que observar isso, porque os trincas, eles é um pássaro, por ter muita ordem, eles acasalam muito rápido. Então, eles passam de fêmea porque que eles querem aninhar para reproduzir. A partir do momento que a fêmea começa ali rodar ninho e pistar ali e responder ele acaba passando de fêmea, como as pessoas falam, passa do ponto. Então, você observando isso, com certeza seu pássaro vai render mais. Observa o dia que você coloca o ninho para a fêmea, o dia que você coloca o ninho para o macho. Se você coloca ninho para o macho, não coloca ninho para o macho. Se ele precisa ser na mexida do furinho, se ele precisa ser ali no mesmo voador, se você precisa levar ele só. Se você, como é que você tem que levar esse pássaro, condicionar ele para que ele esteja aí preparado para competir? Espero que a dica aí foi bacana. Espero que você aí possa usar isso aí nos próximos torneios. Se você vai usar ou prestar atenção nisso aí nos próximos torneios, deixa seu like, deixa seu comentário da cidade que você nasceu. Se você chegou nesse vídeo até agora, aproveita aí e vê mais vídeos aí que a gente tem sobre trinca. Tem kart, tem vários momentos aí do passo do Trinca Ferro Elite, do Magneto, que vem ajudar vocês aí nesse processo. Espero que esse vídeo tenha ajudado. Aqui é o Pérez Criador, sempre tentando ajudar e fortalecer vocês cada dia mais. E como eu sempre falo, fica com Deus e até mais.